Pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como medir o pulso PWM que sai lá do pino do CI dessa plaquinha. É de uma lavadora LTE12 versão 2, tá bom? Essa plaquinha aqui foi recuperada. Ela fazia barulho na hora de centrifugar. Vou colocar o vídeo para vocês. Detalhe, ó, ela quando vai bater, ó o barulho, ó. Tá vendo? Placa da CP, ó. Vou botar essa aqui pra testar, ó. Vou pausar aqui, ó. Botei a outra placa, a placa da CP tá ali. Botei outra aqui, Originations. Tá pedindo água. Batendo normal. Vou botar pra centrifugar agora. Vou pausar aqui. Centrifugando aí, ó. Sem barulho. Tá vendo aí? Fica a dica aí. Só que ao chegar aqui, pessoal, ela não apresentava barulho. E sim, ela desligava quando girava o motor para um dos lados. Então, em um dos lados ele girava normal. Quando ele girava para o outro lado, ela se desligava e se reiniciava. Tá bom? Era apenas solda fria na placa. E agora eu vou mostrar para vocês como é o PWM que sai lá do circuito integrado. Vou ligar nossa plaquinha. Veja que acendeu a válvula 1, está pedindo água. Agora a gente vai acionar o pressostato. A mesma começou a agitar nos dois sentidos. Agora a gente vai lá no pino do circuito integrado. E veja, pessoal, isso aqui é em um sentido. Como o osciloscópio está ajustado para 2 volts por divisão, nós temos aí 2 divisões e meia, que é o equivalente a 5 volts negativo. Agora a gente vai colocar no outro sentido. Tá aí, pessoal, e a mesma forma de onda. Tensão RMS aí é de 5 volts negativo, indicando aí que a nossa plaquinha está funcionando perfeitamente. Já, pessoal, nos gates do triac da bomba e das válvulas, a gente não vai ter esse PWM, tá bom? A gente vai ter apenas uma tensão contínua de 5 volts. A gente vai colocar aqui, simular a válvula 1. E a gente vai medir lá no gate. No gate aqui do triac correspondente à válvula 1. Então é esse aqui. Veja, pessoal, que nós temos aí uma tensão de aproximadamente 5 volts. Agora a gente vai colocar na bomba. A gente vai colocar para centrifugar. E agora a gente vai medir, pessoal, o gate do triac correspondente à eletrobomba. Esse pino aqui é da eletrobomba e o triac é este pino aqui.
Lembrando, pessoal, que essas medições a gente está fazendo antes do resistor. Sai o pino do CI e entra no resistor, atravessa o resistor do outro lado e vai para o gate do triac. Então veja que o pulso aí também está aproximadamente 5 volts. Vamos esperar ela entrar na centrifugação para a gente medir o pulso da centrifugação. Veja, pessoal, que a lavadora entrou no modo centrifugação e agora a gente vai medir o pulso. A gente vai medir aqui no CI. Veja, pessoal, que nós temos um pulso aí, ó, contínuo. Por quê? Porque ele não está ligando e desligando, ele está ligado diretamente. Aproximadamente 5 volts. Quando o motorzinho parar, esse pulso vai desaparecer. Aquele PWM lá, pessoal, é por quê? Por conta que o CI liga e desliga o motor. Ó, desligou. Tá lá, ó, zerou. Beleza? Ó, quando ele ligar de novo, aí a gente vai ver lá a forma de onda. Então está aproximadamente 0 volts. Tá aí, pessoal, ligou o motor novamente, aproximadamente 5 volts, 2 divisões e meia. Então tá aí. Esse aí era o vídeo que eu queria mostrar para vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado. Fica todos com Deus. Um abraço e até o próximo vídeo.